É, galera, a nossa obrazinha tá indo aí, ó. Areia, pedra, cimento. É angolano, pai? Onde tu veio? Não. Onde? Haitiano. Haiti? Sim. É isso mesmo. Tem até haitiano no trampo, pai. Metendo marcha aí. Pega a visão, galera. Tá indo as coisas, ó. Tá indo. Ó a estrutura, fala assim. Ferro. Ferro. Pega a visão. Uma casa, duas, três, quatro. Quatro casas aqui, pai? Três casas, três e duas. E aqui vai ser escada? Três escadas. Então ela vai subir. Descer para esse pavimento, quando subir para os demais. Três, seis, nove. Vai ser nove casas aqui. Isso. Não, aqui dá 12, cara. Tá, porra, que prédio é esse? 12, 12 casinhas aqui, faz a visão. E hoje a gente veio conhecer uma nova tecnologia aí de colocar em bloco, que não utiliza aquele cimento ali, ó. Cimento, areia e água aí, o que for ali. Tecnologia daquele saquinho ali, ó. Vamos ver o que é aquilo ali. Que tecnologia é essa, pai? Isso aqui foi no último vídeo que você veio na obra, né? Eu peguei e falei da massa. O pessoal usa a massa pronta. Então eu vi alguns comentários no próprio vídeo lá falando que a massa não é ideal, indicada para uma estrutura, um prédio estrutural, que é o que a gente usa aqui, um bloco estrutural sem vigamento, sem pilar, sem essas funções. Falaram que ela funciona como vedação, a parte interna, divisória de quarto, essas coisas. E os meninos estão aqui para falar um pouco da massa que eles trabalham aí. Que eles estão me tentando me provar que é o contrário, que eu sou aquele cara, né, bruto, rústico e arcaico, né? Como que é essa massa aí, pai? Então, essa aqui é uma massa polimérica da empresa Pouso Fix, lá de Pouso Alegre, Minas Gerais. Já está aí há mais de 8 anos no mercado. E a gente vem mostrar aqui, né, para o nosso parceiro Saulo aí, que essa massa está para utilizar tanto para vedação como também no estrutural. Lógico que no estrutural ele tem uma limitação, que nem a gente conversou, até 5 pavimentos. Que é o que hoje a normatização autoriza. Mas aí qual o MPA que ela vai resistir? No caso, esse material aqui que a gente está trabalhando, a gente está trabalhando com bloco de 4,5. Até 5,5. Então ela vai resistir até 5,5. Até 5,5. MPA. Até 5,5 MPA. Então ela tem uma resistência até maior do que o próprio bloco. Tá, então ela vai aguentar. Tá na briga com esse bloco aqui. Isso. Por causa da estrutura. Exatamente. Se fosse mais demais pavimentos, então teria que ser usado nos últimos, no caso. Exatamente. Se fosse uma obra com 8 pavimentos, por exemplo, fazer as 3 primeiras na massa convencional e os últimos 5. Tá. E você tá aqui para me provar que funciona. Funciona. E funciona. Então nós vamos estar fazendo aqui primeiro um teste, né? Tá. Depois na cercagem, a cura total dela 72 horas, para ver. Primeiramente, quanto à aplicação, ela é bem simples, né? Após tirar o nivelamento na primeira fiada com a massa convencional, a gente faz um corte, mais ou menos 1 centímetro, e só passar, né, as duas linhas. E substitui o cimento. Substitui a massa convencional. Substitui aquela fileira de massa que o pessoal está usando lá, fazendo. Então, primeiro ele passa. Pode ser aqui. A vantagem dele, você não precisa encabeçar, colocar a massa entre. E não vai pôr no entra aqui, não? Não, você não precisa pôr. E aí? Aqui só vai no auto-rebocar. Rebocar preenche. Porque ela é 4 vezes mais resistente do que a massa cimentícia. E ela tem elastomérico para acompanhar a dilatação da obra. Ela tem certa flexibilidade. Se eu encostar, pode ser que na dilatação ela seja mais resistente do que o bloco trinca. Então por isso que a gente deixa um micro espaçamento aqui. É, mas aqui tem bloco, aqui tem... Tem massa. Aqui tem massa, que aqui tá na convencional. Aqui tá a normal. Parte da massa convencional. Então a gente usa... Uma média de... Usa uma e aqui tem até um desperdicinho aqui, né? É, porque quando colocou, né? Eles tiram o excesso, mas ela acaba puxando. E quantos dias para grudar isso aí? Olha, entra em processo de cura, né? Umas 2 horas. Nos 6 horas após, se não chover, não tem problema. Se tá um dia chovendo e eu tô aplicando,
eu tenho que parar, eu tenho que tratar como se fosse uma massa normal. Em dia de chuva eu faço aplicar esse assentamento? Eu não faço. Aqui também não. Agora, se eu comecei a aplicar agora, daqui 3, 4 horas começou a chover, eu preciso me preocupar? Não preciso, porque já entrou no processo de cura. Cura total, 72 horas. 72 horas ela já está na sua resistência máxima aí, que ela não vai deslocar. Ô, bom, não usa areia, não usa... Evita o uso de o armazenamento de areia, de cimento, água do vizinho, que nós tá pagando a água do vizinho, né? Acelera a obra. Assim, teoricamente a aplicação dela aqui é mais rápida do que a aplicação da paleta, que é o que a gente tá... Aquilo ali já foi uma evolução da tecnologia, viu, de obra. Antigamente o pessoal, acho que você viu o pessoal construindo lá, pegava uma colher cheia de massa e jogava em cima do bloco. Hoje não, hoje vem com a paleta, passa 2 centímetros de massa quadradinha ali, bonitinho, solta o bloco em cima. Só que como eu sou muito arcaico, eu queria ver isso daqui. Então eles se propuseram a vir aqui, tirou as minhas dúvidas né, quando a gente, na apresentação, que era questão de resistência a construtiva, se era só vedação, se não era vedação, se era estrutural ou não. Colocou ali, colou uns na lateralzinha lá, ó, no cantinho da parede. Colaram 2 blocos lá e falou que eu posso subir nele. Eu tô com 120 quilos. Mas quanto tempo? Amanhã, né? É 72 horas, da cura total. Na hora que der 72 horas, eu vou subir em cima desse bloco aí pra ver. Já fizemos até um aqui pra puxar a barra. com grude não, com... Como quando é essa massa? Argamassa polimérica da Pouso Fix. Você vê que ela já tá seca, teoricamente ela tá seca, só tem que... Tem uns 30 minutos, né, que aplicamos. Então ela tá seca, ela já segura. E na obra bem. Tem economia de cimento? Tem. Cara, assim, em termos de economia, hoje você vai trabalhar em torno de 30% de economia. Sem contar que uma coisa que o Elinho não comentou, é referente a peso estrutural. Você vai, a cada 30 metros quadrados, você chega a tirar de uma tonelada e meia a 2 toneladas de peso a cada 30 metros quadrados. Então você imagina quantos metros quadrados tem aqui, quanto de peso que você vai tirar da estrutura. Então assim, sem desperdício, obra limpa, mais rápida e mais barata. Então assim, o próprio pessoal da obra, o servente, vai trabalhar mais tranquilo, não tem aquela correria com caixote, subir massa e vindo com massa. Vem com o pacotinho aqui. Então, essa é uma vantagem, o que é outro diferencial? A logística. Então uma bisnaguinha dessa aqui de 3 quilos, ela vai fazer aproximadamente 2 metros quadrados de parede. Então uma logística de uma obra, nós fizemos um cálculo aqui vai ser um total de 12, né? 12. Isso. 12 kitnets na frente, mais 6 kitnets. Não, kitnet não, né, pai? Apartamento. Apartamento, estúdio, pai. Estúdio. Doze, porra! 12 estúdios personalizados. Kitnet, pai. 12 estúdios. Teve um dia que eu fiz uma gravação e falei que era uma mini bombonera. Eu falei que era uma lojinha. Mano, uma mulher ficou brava, pai. Vai fazer aqui isso. Aquilo é a vida da mulher. Agora eu entendo, pai. Kitnet não, pai. A vida da mulher foi aquilo ali. Opa, apartamento duplex, pai. Kitnet não, pai. Vão ter que então 18, né? 18 apartamentos, 18 suíte presidencial. Serão 18 aí. Agora com uma vantagem com relação à economia, que aqui a gente vai estar utilizando aproximadamente 80 caixas, né? Na obra inteira. Na obra inteira, exatamente. E só saco de cimento, que eu já comprei 100 e alguma coisa. Só de saco de cimento. E aí, vai apostar, só? Eu? Apostar o quê? Não. Tecnologia? Cara, ele tem que me provar, né, que vale. Vamos ver aqui, né, amanhã. Vamos ver, o prazo dele é isso aqui. Sexta-feira eu posso subir. Na hora que atingir a cura aqui, eu vou subir, vou ver. Fizemos até uma escadinha aqui, ó. Tá subindo mais baixo, né, porque se cair o tombo é menor. Mas não cai não, brincadeira. E depois um pouquinho mais alto e depois lá pra... Então são 8 anos de empresa. Mais de 8 anos, né, também aí desde 2012. Galera, então, você que é engenheiro, pedreiro, deixa a sua opinião se você já viu essa tecnologia. Pra mim é algo novo, né? E até mesmo pro engenheiro, né? Não, assim, eu já vi, já conhecia, já me apresentaram, mas como é algo novo no mercado, tem ainda os estudos, então tem várias coisas que vai ter superstições, que vai ter um falando que gostou, o outro não gostou, tem aprovação, o outro fala que é a mesma coisa de usar um argamassa AC3, e já eles já falaram, já explicaram que não é igual uma argamassa. O produto é a base de resina elastomérica. É a mesma resina que vai em tinta emborrachada. Então ela tem uma trabalhabilidade na parede. Ela não é uma massa
rígida ao ponto de trincar. Então ela acompanha a movimentação da obra. Então é um produto assim, com uma tecnologia formidável. Garantia de 10 anos. Garantia de 10 anos. Um diferencial assim, que a gente depara às vezes na obra, né? Que é quando tem resistência por parte do pedreiro, não por parte do produto, pelo fato de ele estar recebendo por dia. Então, para quem recebe por dia, não é vantagem, porque ele vai ter muita economia. Porque o serviço que eles fazem, às vezes, em um dia, com essa argamassa polimérica, vai render o serviço de uma semana, às vezes, em 2 dias. Então, o rendimento, a celeridade da obra acelera muito, diminui o tempo. E se utilizar ainda com os outros produtos, né, que a gente trabalha, como a gente comentou, a gente trabalha com reboco monocapa, a gente trabalha com texturas, com grafiato, com coisa projetado. Que eu também não sou muito fã, reboco monocapa. Então eles estão tentando me provar lá. Também. Vamos chegar lá, isso é a próxima fase. Como é, né? O reboco, essa parada aí? Então, esse reboco monocapa, ele é também uma massa pronta que ela é projetada na parede, só que já vem na cor que escolhe do prédio, né? Da textura do prédio. E... Interno e externo. Interno e externo. É, ele não tem a. Ele não tem. Ele não tem problema com água, então ele é, tanto faz interno e externo. E o que que acontece? A espessura dele também, o reboco seria o ideal 2 centímetros de massa, no caso. E já a monocapa já é um pouco menor. Ela dá 0,5 centímetro, só que ela tem umas vantagens com relação ao reboco. O engenheiro que sabe mais que eu, que a maioria dos problemas hoje se dá em umidade. Umidade. Então, referência de água. É praticamente impossível hoje você ter um reboco sem microfissura, sem trinca. E isso, no decorrer dos anos, né, vai trazer o quê? Vai trazer problema de filtração na obra. E essa é a grande vantagem da monocapa, além dos outros benefícios. Porque ela tem resina hidrorrepelente e elastomérica. Então ela vai acompanhar também a dilatação da obra, não vai ter trinca e vai ter a resistência à água devido à sua hidrorrepelência. Eu, como construtor, a única vantagem que eu vejo é o seguinte: o cara fez a monocapa ali e acabou. Agora o reboco tem que rebocar, depois já limpar piscar, tudo. Engoçar, não, reboca e tal, limpa tudo, depois que tá limpo, vai pro pintor lá, vai, suja tudo de novo de textura, de grafiato, alguma coisa assim. Então vai ficar alguma coisa aí que. Será que vai? Você que trabalha com obra aí, engenheiro, você que nunca viu, você que pretende ter alguma casa construir, deixa a sua opinião, né? Eu tô aqui mais como um sonhador fazendo as casinhas de aluguel do que um engenheiro que consiga debater sobre tecnologia de obra, né? Então deixa a sua opinião, né? Comente aí o que, que vocês acham. Enquanto isso, galera, enquanto muitas pessoas tentam nos derrubar, até o tempo todo, sabe, Fela? Às vezes nem é maldade, mano. Às vezes a pessoa faz uma atitude, mas influencia o nosso lado aqui, sabe? Às vezes a pessoa pensa no eu e acaba esquecendo do próximo. Nós somos assim, eu sou assim, né? Somos assim, é o ser humano. E acaba nos atingindo, né? Então, enquanto pessoas tentam, eu tô fazendo o meu, sabe? Fazendo o meu, Fela, ó. Forte, Lotus. Então, tamo aí, mano, ó. Casinha assim, ó, isso. Então, mano, acompanha, deixa o like, comenta, fideliza, é nóis.